Tente não rir até o final. Zé da manga, vem cá agora. Estou indo, manhã, já cheguei. Tô chegando, cheguei. Tá mão em mim se você tiver coragem, Marte. Eu consigo, Márcia. Eu consigo. Eu vou entrar. Pera, calma. Tô entrando. Pera, calma. Vou entrar, pera. Entrei. Galera que estão querendo comprar jogos. Novo, pois eu conheço uma loja de confiança, onde tem jogo para Xbox 360, PlayStation e Nintendo Switch Pos. Eu conheço uma loja de confiança, a Trilogy Games.